O que que o senhor enxerga nessa crise de diferente das outras, tanto pelo lado bom ou pelo lado ruim? Ou seja, existe alguma oportunidade aqui diferente de outras crises, ou existe algo pior nessa crise que o senhor não via nas outras? A crise começou a se acentuar em virtude do quê? Em virtude das mutações que aconteceram com este plano, diabolicamente, essas circunstâncias danosas para a nossa economia e para o público em geral. Entretanto, ok? Bom, agora que o senhor já acabou comentando uma das ações que o senhor comprou aí durante essas semanas de crise, antes, deixa eu só interromper o senhor antes do senhor começar a falar das outras ações que o senhor havia comentado que tinha comprado. O controlador era o Tesouro Nacional, mas o dono era o PT, certo? O PT usava e abusava. Investidores, né, pessoas que dizem investidores aí, sobre o Bitcoin, né? Eu queria que você desse uma visão um pouco maior aí para esse pessoal que fala de Bitcoin. Por que que o AGF não investe em Bitcoin? Por que que o Márcio não compra Bitcoin? Você tem como dar uma palhinha do por que que o senhor acha que o Bitcoin não é um bom negócio? Boa Boa noite. noite, gente. Como é que vocês estão? Atrasados, mas chegamos. Isso é o que importa, isso é importante, né? Tá sempre. Estamos tão atrasados. Eu vou ter que chegar atrasada, não é mesmo? Para ter um suspense, né, pai? Suspensezinho é sempre bom. Vamos lá ver o que vocês pretendem e desejam da gente. Exatamente. Barça, a ideia aqui, hoje a tema, o tema da live são as três ações que o senhor mais comprou, mas não é por aí que nós vamos começar. Nós vamos fazer algumas perguntas antes, da nossa audiência, que são perguntas, assim, perguntas bem algumas cascudas aí, mas que o pessoal fez para a gente. Mas a gente vai falar os movimentos que o senhor acabou fazendo na bolsa, né? Lulu, quer começar pegando a primeira perguntinha da audiência? Vamos lá, Fabião. A gente selecionou aqui uma perguntinha. A pergunta que mais apareceu lá no AGF dos nossos assinantes foi a seguinte: hoje tem muita gente que está desacreditando no Brasil por conta de vários motivos políticos, né? E o senhor é um investidor de longo prazo, mais de 50 anos na bolsa, e já passou por situações muito piores do que a gente está passando agora, né? Um exemplo que sempre pedem para que a gente descreva foi a década de 90. Né, da época do confisco da poupança. Então, se o senhor puder contar para a gente como que era investir naquela época, né, na época do confisco, e uma história que o senhor sempre conta, né, que as ações, o fato do seu patrimônio estar em ações foi o que te salvou, né? Eu tenho tido muitas afirmações de pessoas que absolutamente não conhecem ou não entendem nada do que significa dizer uma participação acionária, não é isso? E todos eles reputam ser a aplicação em ações uma aplicação de altíssimo risco. Claro, em tudo na vida existe um risco. Só que você tem condições de dimensionar o seu risco de uma forma pragmática, tá certo? O risco ele está, ou ele é inerente à ansiedade que você tem de obter um resultado. Quando você espera ou pretende um resultado mais assintoso, mais rápido, mais forte, em papéis que oscilam de uma forma bastante significativa, o seu risco passa a ser um pouco maior. Quando você aplica em papéis que não ostentam essa condição de volatilidade tão frenética, é claro que o seu risco passa a ser menor. Nós tivemos na década de 90, final de 90, final de 88, 90, um episódio bastante interessante para qualificar essa questão da segurança e da garantia. O ex-presidente eleito, Fernando Collor de Mello, quando assumiu a presidência da República,
ele implementou um plano chamado Plano Collor, no qual ele alterou a moeda, certo? Nós tínhamos na época, se a memória não me trair, o cruzado, e ele então voltou a instituir o cruzado. O que, que aconteceu? Esta modificação do meio circulante da moeda de cruzado para cruzeiro causou um rebuliço no mercado, porquanto, de uma hora para outra, quem tinha cruzado passou a não valer nada. Passou a valer o quê? Passou a valer o cruzeiro. E quem tinha cruzeiro? Ninguém tinha cruzeiro, tá certo? O cruzeiro, então, passou a ser um objeto extremamente desejado, não é isso? E muitas pessoas perderam até a vida, acabaram se suicidando, porque haviam aplicado muito em projetos do governo, não é isso? Em aplicações do governo, e todas as aplicações que estavam restritas ao conta corrente acabaram ficando encurraladas, né? Acabaram ficando de uma forma assim, assintosamente, definidas como se não valessem mais em termos de moeda, em termos de... Então, o que, que aconteceu? Quem tinha um cruzado, e a partir do instante em que o Collor implementou o plano dele, passou a ter o quê? Passou a ter uma moeda restrita. Moeda essa que ele não podia mais exercer o seu poder de compra. Só valeria o quê? Só valeria o cruzeiro. Havia um percentual pequeno onde ele, ostentando uma série de cruzados, podia trocar por cruzeiros. Diríamos assim, eu não me lembro bem agora exatamente qual foi a base de conversão, mas vamos supor, você tinha R$1.000, não é isso? Aí você podia ter 20 cruzeiros. Então, você passou a ter uma redução fantástica no seu poder aquisitivo. E isso fez com que o povo brasileiro ficasse dentro de um encilhamento extremamente, extremamente fantástico, né? Então, os senhores vejam o seguinte, quem tinha aplicações, todas as aplicações que estavam representadas por créditos em conta corrente, elas foram encilhadas. A única aplicação que acabou passando, sem ser mutilada, foram as ações. Por quê? Porque as ações, elas não representam uma aplicação de conta corrente. Ela é uma participação, é um título que participa no capital de uma empresa. Portanto, ele não estava passível de ser alcançado. Então, quando se fala que a ação não tem garantia, não tem assim, segurança, é uma afirmativa falsa, na minha modesta opinião, porquanto o plano Collor acabou deflagrando que essas afirmações não são verdadeiras. A postura verdadeira seria, claro, nós termos o quê? Ações e não a nosso investimento, a nossa aplicação está representada por créditos de qualquer natureza, ok? Dito isso, eu diria o seguinte, como eu tinha ações, eu não fui afetado. E todos aqueles que tinham ações não foram afetados. Por exemplo, a maioria dos empresários também não foram afetados porque eles tinham o quê? Eles tinham investimento em ações através da sua participação acionária nas empresas e acabaram também não sendo afetados. O que houve foi uma coisa interessante. Quem possuía cruzados, de repente, passou a não ter mais poder aquisitivo. Quem passou a ter poder aquisitivo era quem tinha cruzeiros. E os cruzeiros, então, passaram a ter uma representação bastante pequena, porque a emissão de moeda ela foi progressivamente se consolidando, tá certo? E é isso aí. Então, o plano Collor de 1989, 90, ele deflagrou
um sentimento bastante, bastante concreto no que diz respeito à segurança e à garantia que o cidadão tenha investindo em ações. Ok? É isso aí. Não sei se me fiz explicar, mas esse foi o sentimento reinante e dominante na época. E complementando o senhor, quando o senhor recebia dividendos, então, já era nesta nova moeda, né? Claro. Então, o senhor não perdeu o seu poder claro, aquisitivo. Claro, claro. Quando, por exemplo, um dia antes de deflagrar dividendos, as empresas deflagrariam em cruzados. E, claro, me pagariam em cruzados. Mas, logo em seguida, as empresas que mostraram e deflagraram dividendos teriam que pagar em cruzeiros, e foi assim que o poder de compra foi recuperado, tá certo? Sem nenhum constrangimento, sem nenhuma mágoa e sem nenhuma forma de encurralamento. Perfeito. Muito bom. Obrigado, muito bom, seu Barsi. Uma pergunta que também a gente queria fazer para o senhor hoje. Muita gente entrou na Bolsa há pouco tempo. Aliás, boa parte da nossa audiência é formada de pessoas que acabaram entrando na Bolsa nos últimos 2, 3 anos, no máximo. E essa acabou sendo a primeira crise de verdade que essas pessoas estão vivendo. O senhor já viveu muitas crises na Bolsa, aliás, crise é o que não falta aqui no Brasil, né? Uma coisa que a gente sempre tem certeza aqui no país é que vai haver uma crise, não sabemos quando, mas que chega, uma hora chega. Queria saber do senhor, o que que o senhor enxerga nessa crise de diferente das outras, tanto pelo lado bom ou pelo lado ruim? Ou seja, existe alguma oportunidade aqui diferente de outras crises? Ou existe algo pior nessa crise que o senhor não via nas outras? Eu interpreto que todas as crises, seja ela de qualquer origem, elas têm um prazo de gestação. Como essa também terá um prazo de gestação. Só que a gestação dessa crise está sendo um tanto quanto prolongado, porque ela não fixou suas bases apenas em um movimento. Nós já estamos aqui no Brasil num segundo movimento de crise, tá certo? E acontece que de dezembro para cá, a coisa começou a se acentuar, a crise começou a se acentuar em virtude do quê? Em virtude das mutações que aconteceram com este plano diabolicamente. As crises anteriores, por exemplo, as crises de câmbio, as crises políticas, as crises econômicas, as crises de crédito, tiveram o seu fato consumado e os remédios, eles foram assim, suficientes para estabelecerem um período de gestação capaz de solucionarem essas circunstâncias danosas para a nossa economia e para o público em geral. Entretanto, ela produziu efeitos devastadores. Agora, o mercado vai ter, ao longo do tempo, que suplantar todos esses fatores. O mercado vai continuar, as empresas vão prosseguir e uma hora qualquer essa crise vai acabar. Tomara que todas essas pessoas aí se enterem que ações, conforme eu sempre propugnei e vocês continuam divulgando, ações garantem o quê? Garantem o futuro, não o presente, né? O presente, ele tem que ser o quê? Ele tem que ser uma afirmação para o futuro. Ok? Perfeito. Seu Barsi, duas perguntinhas, acho que emendando um pouco esse final que você falou aí, muita gente encara a ação como uma batata quente, né? O que você poderia dizer para essas pessoas? E a segunda, a pergunta é um pouquinho entrando mais no mercado mesmo, o que você diria para aquela pessoa que tem uma ação no setor perene, mas que subiu demais enquanto outra caiu demais? Vale a pena fazer uma troca de ações para essa pessoa que está iniciando? Olha, eu concordo
com determinadas posturas, e eu tenho procurado assimilar a minha participação dentro de um clima assim, bastante tradicional e bastante conservador. Eu possuo ações de empresas que eu tenho já há 30 anos. E nesses 30 anos, que a empresa continua pagando dividendos, como a minha carteira é uma carteira de renda mensal, e eu espero sempre que essa empresa deflagre dividendos, é isso? Aí eu mantenho, esteja ela no preço que estiver, porque eu não comprei a ação para que ela se valorizasse. Eu comprei a ação para ter o quê? Para ter uma renda mensal. Se a empresa, ela mantém esta dinâmica de produzir resultados satisfatórios, é claro que o yield, ele acaba ficando menor em função do preço atual. Mas ocorre que eu não comprei no preço atual, eu comprei em preços antigos. Então, o meu yield sempre será um yield satisfatório. Agora, existem investimentos que nós fizemos baseado numa estrutura econômica, baseado numa conjuntura de gestão, e essa conjuntura de gestão, ela acabou se alterando, ela acabou modificando o seu foco, as suas diretrizes, não é isso? Eu vou dar um exemplo muito prático. Eu tive mais de 30 anos também ações de uma empresa chamada Ultrapar, que pertence ao Grupo Ultra. O Grupo Ultra sempre foi uma empresa que divulgou resultados satisfatórios. Os senhores têm conhecimento que o Grupo Ultra, eles têm no segmento do seu portfólio de operacional, eles têm as ações, a operação dos poços de petróleo Ipiranga, tá certo? Da Ultracargo, que produz e gera fatores de transporte de gás, não é isso? Gás de forma em caminhões, tá certo? Que depois se transformam em barris. Eles têm também, que eles acabaram comprando da Unipar, aqueles depósitos em Alemoã, que são depósitos de gás ou depósito de líquidos, tá certo? Eles têm também o quê? Além da transporte, tem a distribuição do gás, o gás de cozinha, o gás liquefeito de petróleo, que são distribuídos através de tambores, se não me falha a memória, são tambores de 13 litros. A partir do instante em que eles tiveram uma postura mais agressiva, que eles acabaram comprando uma empresa chamada Oxiteno do Brasil. A Oxiteno é uma empresa que produz óxido de eteno, e o óxido de eteno é um produto que entra na composição de muitas outras empresas, de muitos outros produtos, tá certo? Eles compraram também uma empresa chamada Extra Farma, que é uma empresa de varejo de farmacêuticos, né? Varejo de farmácia, que foram empresas que não estavam dentro do seu foco. Essas duas empresas acabaram não sendo o investimento mais objetivo e mais assim produtivo em termos de resultados, e a empresa passou a ter o quê? Passou a ter um resultado operacional muito diferente daquele que vinha ostentando. Os dividendos também passaram a ser muito inferiores, e paralelamente a isso, foram surgindo outras empresas com propostas muito mais abonadoras e muito mais atrativas do que o próprio Grupo Ultra. Então, progressivamente, nós estamos fazendo o quê? Fazendo uma substituição do portfólio representado pelo Grupo Ultra por outras que representem uma atratividade maior dentro do foco previdenciário que a gente tem, tem como
investimento primordial. E é isso aí. Então, existe a possibilidade de um belo dia, provavelmente, talvez, as coisas mudarem. Ok? Muito bom. Agora que o senhor já acabou comentando, uma das ações que o senhor comprou aí durante essas semanas de crise, antes, deixa eu só interromper o senhor, antes do senhor começar a falar das outras ações que o senhor havia comentado, que tinha comprado. Primeiro, a gente queria agradecer o senhor pela confiança que o senhor deposita na gente de levar a sua missão adiante, né? Perfeito. E uma das coisas que eu mais admiro, assim, quando o senhor começou a sua trajetória, que o senhor sempre diz, né, que o senhor entrou na Bolsa não para ficar rico, mas para nunca mais voltar a ser pobre, quer dizer, para realmente dar uma vida mais digna para a sua família, né, para ter um futuro, né? Eu entrei na Bolsa por inúmeros fatores, um deles foi esse, o medo de voltar a ser pobre, porque eu interpretava que, através da minha postura como pequeno dono, eu talvez pudesse ter o êxito alcançado pelos principais controladores. Uhum. Não na mesma proporção de participação. E outra porque vislumbrava-se a possibilidade, né, de que, em participando de uma forma, não digo agressiva, mas pelo menos de uma forma parcimoniosa, de uma forma gradual, de participação gradual, a gente pudesse ter o quê? A gente pudesse ter um avanço dos resultados provenientes dos recursos que as empresas distribuem, que são os proventos naturais, representados sempre por juros de capital próprio e por dividendos. E é isso, então, que faz com que haja possibilidade de um dia se constituir um grande patrimônio, uhum, certo? Um grande patrimônio começa sempre pela busca de uma boa remuneração, certo? Para que, em reinvestindo essa remuneração, você possa acumular sempre mais valores para acrescentar a esse patrimônio. Tá bom? Então, vamos lá, finalmente, pai, para as duas outras ações que o senhor comentou já publicamente, né? O senhor poderia falar um pouquinho para a gente sobre essas duas ações? Eu gostaria, antes de falar sobre essas duas ações, de falar de uma forma genérica, uhum, em relação ao mercado de valores. O mercado de valores, ele é um mercado de renda oscilante, é um mercado de renda variável. Então, as pessoas não devem se preocupar, vou dar um exemplo prático, se comprou uma ação do Banco do Brasil a 30 e ela vier a 29,50. Isso já aconteceu centenas de vezes, milhares de vezes, eu diria, não é? A pessoa tem que interpretar o seguinte: a mesma paciência que ele tem aplicando na poupança, por exemplo, e tendo que esperar 3 anos para ganhar 3-4%, se ele tiver a mesma paciência investindo em ações, com certeza a remuneração dele será sempre muito mais significativa. Está correto? Em relação à perspectiva de outras ações ou de ações de outras empresas que eu tenha comprado, elas estão qualificadas na razão direta da atratividade que elas representam, né? Vejam só, em relação ao Banco do Brasil, ele tem dado dividendos constantes, não é isso? E eu acredito que ele vai prosseguir distribuindo doses homeopáticas de dividendos que alimentam a carteira previdenciária. Então, esses dois papéis, eles são papéis que têm naturezas distintas. A Eletrobras, ela distribui dividendo uma vez por ano, e o Banco do Brasil, ele dá sistematicamente, sem caracterizar mensal, bimestral ou trimestral, ele vai disponibilizando valores menores, mas são valores que engordam a carteira de dividendos e produzem, é claro, receitas que servem para você reaplicar nela ou então em outras empresas que estejam assim de forma atrativa. Ok? É isso que eu gostaria. Seu Barcia, aproveitando que o senhor tocou nessas duas ações, Eletrobras e Banco do Brasil, a gente sabe que houve muito ruído em relação a questões políticas até, de interferência. Queria ouvir um pouco do senhor, que já viu muitas nomeações e destituições no passado,
e o quanto isso influi na sua tese de investimento e no quanto o senhor acredita na empresa no longo prazo? Bom, eu diria a vocês o seguinte, realmente nós temos que ter a consciência de que as empresas estatais, elas têm um controlador, que é o Tesouro Nacional, mas nem sempre o controlador é o dono. Há tempos atrás, nós tivemos o quê? Vou dar um exemplo prático, tanto a Eletrobras como a Petrobras, o controlador era o Tesouro Nacional, mas o dono era o PT, certo? O PT usava e abusava da sua interferência na Petrobras. Então, as interferências nas empresas estatais não é de hoje, é de há muitos anos. Sempre aconteceram interferências nessas administrações. O que vale dizer é o seguinte, se o cidadão que foi direcionado, que foi escolhido pela presidência, ele é simpático ao mercado, então o que acontece? As ações da empresa passam a ter o quê? Passam a ter uma atratividade, mesmo sem dar o resultado, elas passam a ter uma expectativa mais favorável. Se o indicado não tiver aquele carisma no mercado, ela passa a ter o quê? Ela passa a ter uma representatividade menor. Entretanto, não é este ou aquele indicado ou pela Petrobras ou pelo próprio Banco do Brasil que vai alterar a dinâmica operacional de cada uma delas. A dinâmica operacional, ela prossegue e com ou sem esses elementos, ela vai continuar gerando resultados, vai continuar pagando dividendos e vai continuar oscilando de uma forma mais agressiva no mercado, porque são ações que representam uma volatilidade intensa na estrutura do mercado acionário. Seu Márcio, eu tenho uma pergunta que nossa audiência vive fazendo para nós aqui, a gente não cansa de repetir, eu queria que o senhor desse seu ponto de vista, né, justamente para que você conseguisse iluminar um pouquinho mais. Está uma onda de investidores, né, pessoas que dizem investidores aí, sobre o Bitcoin, né? Eu queria que você desse uma visão um pouco maior aí para esse pessoal que fala de Bitcoin. Por que o AGF não investe em Bitcoin? Por que o Barsi não compra Bitcoin? Você tem como dar uma palhinha do porquê que o senhor acha que o Bitcoin não é um bom negócio? Olha, eu sinceramente nem sei o que é o Bitcoin. O Bitcoin é um elemento criado, né, para gerar interesses para alguém ou um grupo. Entendeu? O Bitcoin é um elemento criado que não tem patrimônio, não tem estrutura, não tem origem, enfim. Eu não invisto no lugar onde não há fundamentos. O Bitcoin, ele é o quê? Ele é uma estrutura sem fundamentos. Então, percebe-se que o Bitcoin, provavelmente, eu não posso afirmar, porque eu não conheço, certo? Mas eu diria o seguinte, que é ridículo o cidadão afirmar que vai aplicar em Bitcoin sem saber, como eu também, sem saber o que ele representa, qual é o estilo dele e quais são as garantias que ele representa. Tá certo? Então, para mim, o Bitcoin não existe. Ele é um fantasma que está assombrando os gananciosos. E na esteira do Bitcoin, aí, claro que é outro conceito, mas por que o seu Barsi não investe em fundos imobiliários, seu Barsi? Não, eu não invisto só em fundos imobiliários. Eu não invisto em fundos de qualquer natureza, certo? Porque os fundos, eles representam o quê? Eles representam um fator de ganho exclusivo para os seus administradores. Então, eu tenho uma filosofia de que o nosso mercado de valores, ele poderia estar melhor estruturado se nós não tivéssemos uma pessoa, vamos supor, agindo e respondendo e decidindo por 200 mil pessoas, né? O administrador de um fundo, ele age dessa maneira, ao passo que se nós tivéssemos uma participação individual de cada um na estrutura acionária do país, com certeza nós teríamos um colchão de investidores capaz de suportar determinadas pressões vendedoras que ocorrem no mercado e que prejudicam e acabam sendo o quê? Acabam sendo
a consequência dessas oscilações intempestivas que ocorrem no mercado. Certo? Sr. Márcio, aproveitando que o senhor está falando sobre fundos e decisões tomadas por uma única pessoa, eu me lembro que, recentemente, há poucos dias, a gente estava conversando sobre o volume de ações da Petrobras locadas atualmente, de ações em aluguel. O que, que o senhor acha disso e como que o senhor interpreta esses fatores prejudicando o mercado de alguma forma também? Bom, isso aí é um fator de extrema facilidade para que as pessoas exerçam uma pressão vendedora fictícia, não é isso? 450 milhões, 400 milhões de ações locadas significa dizer o seguinte, que as pessoas estão vendendo as ações sem serem proprietários dessas ações. Eles estão aproveitando uma brecha que eu não diria que a legislação permite, porque eu não sei se a legislação permite. Isso daí é uma imposição da Bolsa e eu fico até surpreso, né? Que a CVM, que é o órgão que deveria olhar para esses fatores, ela virou as costas e virou o rosto para essa contingência. Eu diria aos senhores o seguinte, eu tenho absoluta segurança. Se amanhã o governo brasileiro, através do órgão regulador, que é a CVM, com a consonância do Ministério da Economia, se eles proibissem a alocação, eu não tenho dúvida nenhuma que o índice poderia alcançar em poucos dias, 2, 3 dias, até 140 mil pontos. Porque todos teriam que correr para pegar, recuperar essas ações. E aí nós teríamos o quê? Nós teríamos a briga do aquilo que aconteceu nos Estados Unidos, que já aconteceu aqui também, das manjubinhas com o tubarão, é isso? O tubarão teria que correr para recuperar as ações e entregar aos locadores. E eu não sei se todos teriam a disposição de revender essas ações nos preços que os tubarões estariam dispostos a comprar. Seu Barsi, uma outra pergunta que sempre ocorre aqui, ações garantem, o que, que o senhor acha dos bancos digitais? Eles vão quebrar mesmo os bancões? O que, que você pensa? Eu não acredito que eles venham a quebrar os grandes bancos. Os bancos digitais são uma nova proposta que aconteceu no mercado, fruto daquilo que, das inovações do mercado, né? Há muitos anos atrás, jamais eu se imaginaria, eu pelo menos não imaginaria que eu pudesse falar andando na rua pelo telefone, é isso? E isso foi se consagrando, foi se consolidando, e eu acredito que os bancos digitais, eles vão ter uma missão muito árdua em transformar a opinião e o conceito de cada cidadão tem em relação aos bancos tradicionais, não é isso? Isso é uma questão de tempo, preconizar sobre isso é tentar exercer futurologia, mas eu acho que existe uma possibilidade boa, por quê? Porque os grandes bancos também estão optando por essa situação. Os grandes bancos também estão se tornando bancos digitais. Tanto é fato que você vai hoje numa agência e o banco, inteligentemente, ele usa você como um funcionário. Só que ele não te paga nada, mas ele te usa como um funcionário, não é isso? Ele te disponibiliza um caixa e, através desse caixa, você pode realizar um sem número de operações. Como ele disponibiliza também a possibilidade de, através do celular, você operacionalizar coisas que normalmente cabiam a ele, não é isso? Então, progressivamente, os grandes bancos estão se aparelhando para essa nova cultura operacional. E não há dúvida nenhuma que os grandes bancos eles têm assim, um poder de gestão e um poder muito grande de operacionalizar e de se modificar. Então, eu vejo que os bancos pequenos que estão agora iniciando, eles vão ter assim, um trabalho e um desafio muito forte
em desafiar as grandes instituições.